Desde 1996, a JCar vem ampliando cada dia mais pela sua equipe especializada e pelos seus serviços diferenciados em retífica de motores. É isso mesmo, Pamela? É isso. A gente faz retífica de motor nacional importado. A gente vende cabeçote, a gente tem a cortesia de buscar também em São Paulo, Grande São Paulo. A gente tem o maquinário completo e a gente ainda dá um ano ou 50 mil quilômetros de garantia. Olha que bacana! E pagamento facilitadíssimo. Você pode acessar o site para mais informações, jcarmotores.com.br. Milton, vamos passar telefone e endereço. 2706-0643, Avenida Sapopemba, número 9293, em frente ao atacadista Assai. Retífica de motores é aqui, JCar.